Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e vocês pediram e hoje estou de volta para falar sobre Cobra Kai. Essa série sensacional que se tornou a série mais vista da Netflix de todos os tempos, galera. E a terceira temporada vai ao ar o ano que vem. Muita gente quer saber o que vai acontecer nessa terceira temporada. E hoje eu reuni especialmente para vocês tudo que nós já temos de informações, teoricamente oficiais, do que vai acontecer na terceira temporada. Informações que veio de relatos de produtores, de membros do elenco. E eu já quero dar um spoiler dos próximos vídeos aqui do canal para vocês, galera. Nós aqui do Nerd Fusão, que eu não sou sozinho nessa história, tem gente por trás aqui do canal, tem gente que ajuda, tem editor, tem roteirista, nós conseguimos fazer contato com um membro do elenco. Um membro do elenco nos respondeu, galera, e nós já estamos em conversa, tentando buscar informações aqui para trazer algo novo da terceira temporada para vocês. Mas isso vai ser para um próximo vídeo especial que nós vamos fazer na sequência. Por que eu tô falando isso para vocês? Para que vocês já se inscrevam no canal e ativem as notificações, porque eu vou trazer com exclusividade informações novas da terceira temporada que ninguém sabe ainda. Então se inscreve aí, galera. Então, sem mais delongas, vamos lá. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Muito bem, é bem possível que eu dê alguns spoilers aqui da segunda temporada, galera. Então, se você ainda não assistiu a segunda temporada, eu recomendo que assista primeiro e depois volte aqui nesse vídeo para comentar. Vamos lá. O ator William Zabka, que interpreta o Johnny Lawrence, ele deu uma declaração falando que a terceira temporada ela é bastante imprevisível. O que ele quis dizer com isso? Ele quis dizer que vai ser bem difícil para os fãs adivinharem o que vai acontecer na terceira temporada. Embora algumas coisas já tenham sido ditas, mas ele falou que os roteiristas fizeram um trabalho espetacular nessa terceira temporada, e mesmo aquele fã mais raiz de Karate Kid, mesmo conectando todos os pontos da primeira temporada, dos filmes antigos até agora, o pessoal não vai adivinhar o que vai acontecer nessa terceira temporada. Então, nas palavras do William Zabka, essa terceira temporada ela é bastante inesperada. E ele falou também que essa temporada não vai decepcionar ninguém, que ficou um trabalho primoroso por parte dos roteiristas. Uhul! Então vamos fazer um resumo do que aconteceu na segunda temporada, vamos ligar o que foi dito por esses produtores, por esses membros do elenco, para ver se a gente consegue chegar perto do que pode acontecer. Vamos lá. Então, o John Kreese está tentando agora restaurar as diretrizes, os conceitos originais do Dojo Cobra Kai, que é aquela história de no mercy, sem misericórdia. E na cabeça do John Kreese, o Johnny Lawrence amoleceu demais. E ele trata os seus alunos como mimados. Então, ele já tomou conta do Cobra Kai e expulsou o Johnny Lawrence. Então, isso já é um background para a terceira temporada. Isso é certo que vai acontecer. E se o Johnny Lawrence já estava em busca de redenção desde a primeira temporada, imagine agora o fardo que ele vai precisar carregar na terceira temporada após os acontecimentos, após o fatídico acontecimento com o Miguel no final da segunda temporada. Como vai ficar a relação dele com a Carmen agora? Isso também é um plano de fundo para a terceira temporada. O Miguel está com um futuro incerto, nós não sabemos o que aconteceu com ele, mas pela altura que ele caiu, pela queda, pelo impacto, dificilmente alguém sairia inteiro daquela situação. Mas o que nós sabemos é que o ator esteve presente nas gravações da terceira temporada, então eu acredito que morrer ele não morreu. O produtor executivo Josh Hild já declarou também que a terceira temporada vai ter uma ligação muito especial com Karate Kid 2. Deve mostrar também Daniel LaRusso indo de volta para Okinawa para explorar um pouco mais o passado do mestre Miyagi. Isso pode acontecer agora na terceira temporada. É bem provável também que o que aconteceu com o Miguel mexa com a cabeça do Daniel LaRusso e ele vá para Okinawa em busca de buscar conhecimento, buscar sabedoria e equilíbrio, porque a figura paterna do Sr. Miyagi ela não existe mais. E o Daniel LaRusso ele é um cara completamente quebrado emocionalmente. Eu acho que essa vai ser a jornada do Daniel LaRusso em Okinawa.
E isso também pode estar relacionado ao retorno do Chozen, que é o vilão do segundo filme, que é sobrinho do Sato, um dos personagens que tem também uma ligação muito grande com o Sr. Miyagi. E também pode ser explorada a relação do Sato com o Miyagi na antiga, lá nos tempos antes do primeiro filme. É bem provável que isso também seja mencionado nessa terceira temporada, mas eu acho que o foco da ida do Daniel LaRusso para Okinawa é realmente para buscar equilíbrio, e isso pode trazer algumas consequências. A segunda temporada também deixou o mistério de quem é a Tori. Quem é a família da Tori? Ela é filha de quem? Muita gente acha que ela pode ser filha da Ali, que vai voltar na terceira temporada, já tem alguns rumores sobre isso também. Muita gente acha também que a Tori pode ser filha do Terry Silver, que também é um dos vilões da franquia. Galera, tem muita coisa que pode acontecer, mas assim, nada oficial até o momento com relação a Tori. O retorno da Ali também não tem nada confirmado, mas assim, tudo leva a crer que sim. Após o final da segunda temporada, ficou muito claro que ela vai ser muito mais mencionada a partir de agora. Ela mandou um convite de amizade pro Johnny Lawrence no Facebook, e eu acho que agora ela aparece. As especulações também dizem que ela pode ser a médica que vai cuidar do Miguel. Poderia ser legal, uma sacada bacana que pode acontecer. Também temos o sumiço do Rob. Para onde o Rob foi após a luta com o Miguel? Pois é, galera, isso a gente não sabe ainda também. E pode ter também uma subtrama com a Samantha LaRusso, talvez indo atrás do Rob, para tentar resolver esse problema bastante delicado que foi lá a queda do Miguel. Então, galera, vocês perceberam que eu falei aqui dos principais personagens, e cada um deles pode ter uma subtrama que vai se conectar no final na batalha derradeira dos dojos contra o Crazy. Isso pode acontecer agora. O que vai acontecer na relação entre Johnny Lawrence e Daniel LaRusso? Será que eles serão aliados nessa terceira temporada? Porque agora eles vão enfrentar um inimigo maior ainda, porque o Crazy realmente ele provou que ele é um cara muito perigoso. A verdade é que agora nós temos muitos personagens quebrados por dentro, psicologicamente e alguns fisicamente, e muitos problemas para resolver na terceira temporada, que promete ser muito mais dramática, e eu acho também que vai ter bastante ação nessa terceira temporada, porque agora o Crazy mostrou quem ele realmente é. E nos filmes anteriores o Crazy é um vilão realmente muito casca-grossa. Outra coisa bem legal também, galera, é que a loja que patrocina aqui o canal, a Tumbalacatumba Store, lançou 3 estampas exclusivas de Cobra Kai, e vocês conseguem adquirir no site, que o link tá aqui na descrição. São estampas que ficaram realmente muito legais, olha só que bacana. E você pode escolher qual é o lado que você quer vestir, se é Cobra Kai ou Miyagi-Do Karate. Eu particularmente já encomendei as duas. Mas agora eu quero saber da opinião de vocês. O que que vocês esperam para essa terceira temporada? O que que vai acontecer, galera? Deixa aqui nos comentários. Também gostaria de convidar a todos vocês para participar das nossas lives, galera. Todas as sextas-feiras, às 20 horas, nós temos aqui o Zona de Distorção, que é um programa onde eu me reúno com alguns amigos do canal HQ Tudo Que Você Precisa Saber, do Rafa, e o canal Portal Tudo Geek, de Londrina, do meu amigo Moisés Sky. Todas as sextas nós nos reunimos aqui para falar de cultura pop, e nós estamos preparando também uma live especial sobre Cobra Kai. E aí, galera, a gente vai ficar aqui 1h30 só falando sobre a série, e todos vocês já estão convidados. Então se inscreve aqui no canal para também você receber as notificações dessas nossas lives. Por enquanto é isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e no mercy!